Mano, olha o tamanho dessa arte que eu fiz. Ela é o equivalente a 1, 2, 3, 4 pessoas em pé. Você achou pouco? Tenta você pegar um desenho pequeno e mandar para uma parede de 7 metros de altura. Foi isso que eu, a Jane e a Nai fizemos nesse final de semana. A Nai já começou ali fazendo o rosto. E ela simplesmente olhou a foto, memorizou e foi traçando. Tipo assim, esplêndido. Em tese, a nossa proposta foi representar uma criança. Pensando já que agora no dia 2 de abril é o Dia Mundial da Conscientização ao Autismo, a gente resolveu fazer um quebra-cabeça que representa essa causa. Calma que já já vocês vão ver, tá? E também queríamos fugir da proposta de fazer o quebra-cabeça todo coloridão. A gente queria que saísse um pouco de criatividade dentro dele. Então a Jane pensou muito bem nas cores que a gente ia usar e qual ia ser a proporção de cada elemento. Eu, enquanto isso, fui preparar minha tinta branca para fazer meus traços ali em cima, minha caligrafia, né, abstrata. E esse foi o exato momento que eu percebi que minha tinta tava caindo lá embaixo. E o resultado final, então, ficou mais ou menos assim. A gente curtiu muito. E aí está o famoso quebra-cabeça que a gente falou lá atrás. E as cores dele saindo para fora, mostrando que ele não se limita, né? Do próprio quebra-cabeça.